Salve, salve, rapaziada, Bocão GFM da 01 iniciando aí mais um vídeo pro canal. Rapaziada, esse vídeo aí aconteceu vai uma zoada violenta. Pode assistir o vídeo aí que você vai gostar. Pra quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve agora, deixa seu like, curte, compartilha, deixa seu comentário aqui embaixo aqui também, que é muito importante pra nós. Falou, garotada. Esse vídeo aí, né, foi subir um morro ali na Babi, meu velho, ela não deu conta, então virou uma zoada, e o cara foi guinchar nós, e o combustível do cara acabou. Ai, só resenha. Falou, galera, então é isso aí, seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal, feito muito carinho pra vocês aí. Depois eu vou estar explicando mais coisas aí sobre a Babi. Algumas coisas que a gente ganhou aí, do nosso amigo aí, Rafael Boneca, lá da Carga Pesada. Também mostrar pra vocês aí, explicar direitinho sobre o tanque, do tanques paralelo. Próximo vídeo que eu vou estar fazendo, Babi, vou estar mostrando pra vocês aí. Falou, então é isso aí, da sequência no vídeo aí, PH, solta a vinheta. Bora, galerinha, tá botando a pegada aí, ó. Aqui sobe, meu velho, ó. Você não era pra você ver não, que seu carro vai voltar, meu velho. De novo? Mama embreagem, vai, vai. Morreu seu carro, velho. E agora? E agora? Tá gravado, hein? Carro não, só viu o morro. Peraí, vamos pensar. Peraí, deixa eu descer. Não, peraí. Deixa eu pensar o que você vai fazer, Gustavo. Bota, bom, bota o pé de dois passos, caralho. Hã? Bota peso. Onde é que você vai? Tá vendo o que você faz comigo? Ô, a situação tá muito boa, não. Acelera. Não vai, não. Tá sem embreagem. Hã? Eu falei, tá. Puxa o freio de mão, acelera. Não vai não, senhor. Tenta, amor. Pera aí, deixa os carros. Deu ruim. Acelera. Vai mama de novo. Deu ruim. Vai botar peso, bonecão. Perdeu. Aí, aí, meu velho, o pneu também? Não subiu, tu vai! Olha aí, tá de pronto. Despesa aqui, eu nunca subi aqui não, senhor. Eu falei pra você mais cedo, não vai subir um morro lá não. Olha, seu curso, falou. E agora, meu velho? Sinaliza lá que vai ter que voltar pra trás. Sobe não. Será que você vai firmar aqui pra ajudar? Só tem que tirar de embreagem. Hã? Tem que tirar de embreagem, sobe não. Tô sentindo não. Tá filmado. Peraí, que nós vamos tentar empurrar aqui pra ajudar. Afirmar aqui atrás, né? Dois cavalinhos. Eu falei, acelera. Começou a ligar de primeira, tem que soltar ela de segunda. Buscar a rã lá que nós puxa ela. Peraí. Bora, Gustavinho. Vem, abá. Hã? Não, é por aqui mesmo. Opa! Vai dar ruim. Vai dar ruim. Meu Deus. E agora? Não é assim do funk. Tremendo. Aqui? Tá tremendo, senhor. Não tem o que fazer não, meu velho. Eu mato nada. E agora? Vai lá que passa pra caminhonete. Sai de lá. Fala aí pra tentar. Tá ali na moto, né? Mas pode ser um mesmo comando. Gosto de tapir. Quer tentar? Mas tem costa. Ele quer arrastar o peso aqui pro motor. Ai, credo. Aí, Gustavinho, arrumei um cara pra te socorrer, o Fronha lá, ó. Hã? Vou pegar uma cinta do GFM ainda, ó. Hã? Será que vai conseguir me arrastar? Vai. É, ué, aqui. Que? Bernardo, peguei lá, nem não vi, não, ué. Bernardo, meu velho, aqui, ó.
Tá vendo? Tu não tem carro não, meu velho. Seu carro só de amostra. Cara, foi graça dele. Tem que aposentar esse trem seu. Essa, pelo menos piscar. A seta é pisca, né? Mas força não tem não. Agora quer ver se esse trem aqui sem pneu do livro vai me puxar. Pode esperar aí mesmo. Tá bom, pera aí. Deixa eu agarrar aqui, galera. O carro do cara acabou. Olha o diesel. Não, só. Não, só tô vivendo isso aqui, não, só. Hã? Tem dois piscando. Aí tem força, tem piscador, mas não tem combustível. Hã? Subindo de jeito, Lima? Você não tem vergonha não? Tô saindo no vídeo. Cara empresário. Vai guinchar um carro. Cara empresário não tem óleo diesel no carro, meu velho. Hã? Você é doido. Pra lá, né? Pra lá, viado. Era uma vez. Agora eu acho que tem outro problema. O companheiro ali tá sem combustível. Você não tem vergonha, não? Você chegou de chorar, velho. Olha essa lá. Essa embreagem aqui eu acho mesmo saco. Ah. Mas puxou, né? O cara tem que ter uma cinta dentro do carro também, viu, Lipe? Pois é, ué. Ah, você viu o que precisa pois ter, é, né? É. Que vergonha. Ei, Sidney, o que você tem a me dizer disso? Acelera. Custou subir, tá custando subir esse morrinho aqui, olha lá. Bota mais peso. Ah. Não, o baú cabe aí. Não tem um... Então manda fazer um baú, um caixotinho pequeno, meu velho. O baú cabe aí. A estradinha eu botava que o céu era o limite, que não tinha fundo. Oh, mudou até um semblante o cara, gente. Olha aí pra vocês verem, encheu o olho d'água. Meu Deus do céu. Passou um aperto aí, meu velho? Me estressa. Pra frente não ia, pra trás ia dar merda. Eu só me arrumo e arrombada. E o melhor foi o carro do livro cavando combustível, olha, pra te puxar, só. Meus amigos é massa, tem boca não. E eu tô apertado de costura já, meu, que já é uma hora da tarde. Ó, o da cu. Certeza, hein? E aí, pois, o que você tem a dizer disso? Nossa, merda. Ô, fala muito não, porque o cara que tá ali dentro daquele carro ali veio de lá que caiu com a caraca fechada. O cara tá grilado, meu, velho. Ô, hã? Hã? Quero papo com ninguém não, você tirou meu carro, bota o gesso tudo nas costas. E esse cabelinho seu, que a ponta tá pra baixo? Hã? Tô nervoso, cara. Ai, aí também. O diabo tá com você? Você é doido. Filma lá o pneu. Não, o povo gosta de ver as rodas limpas. Pneu não. O cara tá pouca ideia. Pra passar, chefe, tá filmando. Aí. Falou, meu truco. Giroque. Que? Aí tem pressão. Então, rapaziada, então é isso aí. Finalizando mais um vídeo pro canal aí. Espero que todo mundo tenha gostado. Seu comentário é muito importante pra nós, tipo de vídeo que vocês querem. E é isso aí, até o próximo vídeo. Não deixe de curtir, compartilhar com os amigos. Agradecer a todo mundo aí mais uma vez aí que tenha visto até o final, tamo junto aí. A paz do Senhor possa abençoar todo mundo. Timba, é nóis.